Piscina Valdecar. O cliente ele chegou reclamando deste gol, que estava uma pancada. Ele estava suspeitando que era coxim ou batedor, então o próprio amortecedor. E eu fui dando uma olhada cuidadosamente aqui, vi que está tudo firme. E o problema está aqui nas buchas da estabilizadora, né? Bucha da estabilizadora, ela fica folgando e o carro fica com a batida tão forte que a pessoa pensa que é coxim do amortecedor, né? Só que na verdade é as buchas estabilizadoras, né? Que tá batendo. Ele anda e a bicha fica tuc, tuc, tuc. E se você não der o diagnóstico correto, você troca amortecedor, você troca batedor e não resolve o problema. O problema é aqui, a bucha. Olha a folga aí, ó. Dá para ver? Ok? Então é isso, pessoal. Certas batidas não, que a gente escuta, pensa que é uma coisa, é outra. Então a gente pensa que é o coxim, não, é a bucha da estabilizadora. Faça o diagnóstico correto, né? Para que o cliente saia satisfeito, respeitando sempre o cliente, ok? Um abraço para todos.